Rus vermelha Timor-Leste pronto cooperar o governo para solucionar o problema se a base. Segunda-feira semana na Juventude Cruz Vermelha Timor-Leste halau atividade de intercâmbio Juventude Produtivo Badalahat durante Lorontolu e a aldeia Lakoto, Suku Balibar, posto administrativo na Infeto, município de Ili, ato treina voluntário Civite Ili, antes atende incêndio no desastre naturais e a território nacional. Secretário-Geral Cruz Vermelha Timor-Leste, Luiz Pedro Pinto, afirma Cruz Vermelha Timor-Leste pronto coopera com o governo ato soluciona problema povo nian e a base. Tamba atividade ne ato treina voluntário Sira e a programa oi-oin, no especialmente primeiro socorro ba vítima incêndio no vítima desastre naturais. Acumula a muita juventude com os vermelhos ninia, no nosso juventude com se parte ser selo para a bela muita, para o ensame ser bela faz ser nia noin, ser nia ideias, ser nia programa, ser bela faz ba malo para a tu bela o ensame buca estratégia para a juventude né bela servir de liuba e a comunidade ser né. A minha voluntário será, a minha juventude será, a minha funcionário será, com os vermelhos Timor-Leste, a mim vem preparado, preparado em termos de conhecimentos, em Insama te responde, o insama halu sistema alerta cedo, ha mutu ko governo, e nunemos o insama kambele halu internalmente, hare amnia recursos financeiro, e nunemos item side sem kambele atu suporta ba comunidade cedo. Mas é importante lima ko o insama kambele desenvolve de utka amnia capacidade para karek acontecimento, inundação ansa dia 4 de abril karek, ami preparado para tu bele responde ba situação e a emergência nia. Presidente da Autoridade Municipal de Ili, Guilhermina Filomena Saldanha, encoraja participantes Sira a tu sério capacita an ho di halo atendimento ba comunidade ho responsabilidade. Saira mai ta bosi na po nene, bele bean kata, ni a funa, ni a funtu nene, valor bosi ia sociedade. Enquanto que serviço ma fase, ma poensa, a tu bele voluntão, juventude Sira Selo, atubele ha muto ko ita potri integra iya voluntarismo ina nemo. Atubele ka sao ne importanti, ita potri ne servisto ne mas importanti. E in kata, saira mo kita potri bel halo, bel voluntam joven siya barbara. Atubele ne o hine si integra para voluntarismo, bel mos, ha menos ana problemas na be maka, ita dehan joven siya halo, ne mas batia kira. Atividade intercâmbio Juventude Produtivo Badalahat, halau iha município Sanulu Resin Rua, inclui Raioa, ho orçamento husi secretário Estado Juventude Desporto, hamutuk rihung ruanulu resin lima dólar americano. Amaro Ornai, Agustino Neno, RTTL.